tudo o tanto que a minha cara tá inchada. Mas vamos relevar, né? Agora é 6h30. E eu decidi que antes de eu me trocar, terminar, né, de me arrumar, ou começar a me arrumar, eu vou tomar meu café. Eu vou preparar aqui um ovinho, umas coisinhas assim. Acho que tem uma aveia, tem tapioca, ainda não sei exatamente o que eu vou fazer. Mas eu vou tomar meu café, depois eu me arrumo e já fico pronta. Vocês viram que eu ainda tô lendo o livro? Acredite, estou mentindo. E agora eu passei por uma parte que fala sobre o YouTube, o Mailin. Eu sei que é muito mais fácil a gente dizer que as pessoas gostam de ser enganadas, né? É disso que o livro fala, sobre como a mídia, o blog, o YouTube, as redes sociais, elas seduzem, atraem e convencem você de que determinada coisa é, o que de fato não é, né? É uma mentira. Mas, gente, as coisas elas são feitas, muito bem feitas, para manipular mesmo a gente, né? Eu tava vendo ali alguns relatos de blogs, e aí, falando dessa parte do YouTube, né? Como as capas do YouTube, às vezes, eu não sei se já aconteceu com vocês, mas às vezes a gente clica num vídeo no YouTube e acha a capa bonitinha e tal, e quando você entra no vídeo, não tem nada do que tem na capa, se assim, não tem a pessoa que tem na capa, não tem a casa ou as coisas, né, ali, os elementos que tem na capa, não existe no vídeo. Às vezes é uma pessoa completamente diferente, às vezes nem tem pessoa. E isso é feito para nos manipular, para fazer com que a gente clique na capa, a gente clique no vídeo para dar visualização, para monetizar aquele vídeo para a pessoa, sendo que ela nem fala daquilo que a gente espera. E isso acontece muito, a gente sabe que acontece, né? Então, o legal desse livro é que ele ajuda a gente a enxergar essas coisas para não ser enganado ou ser menos enganado, menos manipulado. Ou se a gente for manipulado, a gente vai ser já sabendo o que está acontecendo, entendeu? Assim, não estou sendo enganada. Eu estou vendo isso aqui e estou indo porque quero, mas eu sei qual é o resultado depois. Enfim, é muito interessante. Vou deixar o link do livro aqui na descrição para vocês, tá? E agora vamos tomar café. Pronto, eu fiz uma tapioca que tá desmanchando. Com um vinho com a geminha mais cremosa, assim, que eu amo. Café, ômega 3 e creatina, que eu vou tomar. Deixa eu mostrar pra vocês aqui que eu reconfigurei todo o quarto novamente, porque eu sou dessas, eu enjoo das coisas e aí eu acho que pode ficar melhor e aí vou e mexo em tudo. Olha, coloquei essa sapateira, ficava aqui, trouxe pra cá, a cômoda ficava aqui, eu trouxe pra cá, encostei a arara aqui, vou mudar o ângulo. Coloquei a plantinha, o espelho continua no mesmo lugar, esse puff agora eu uso como. Ponho lá fora, né, pra sentar pra ler, também aqui pra colocar o Kindle, usa de apoio, né, um mesinho de apoio perto da cama. E aqui, minha mesa de volta pro quarto, porque eu acredito que eu vou conseguir focar, produzir, gravar mais com a mesa aqui. E aí, vocês lembram que eu tinha feito, né, aquela prateleirinha com, tipo, uma penteadeira? E tive que tirar ela do quarto, porque não iria caber todas essas coisas aqui. Então, eu dividi a minha mesa entre espaço de trabalho, fico com o computador aqui. Agora tá só o iPad, porque o computador eu coloquei na bolsa, que eu vou levar pro trabalho, né? E metadinha com as coisas de make. E metadinha com as coisas de trabalho e estudo. Eu arrumei meu cabelo, né? Já baguncei de novo, porque eu fui terminar de me vestir. Acabei bagunçando. Mas lavei meu rosto, hidratei, passei protetor solar. E agora eu vou fazer uma make muito, muito básica, muito, muito simples. Vou jogar esse Fix Plus aqui, só porque ele dá um glowzinho na pele bem bonito. Mas não quero maquiagem chique, nem nada disso. E eu vou passar um pouquinho de primer também, que eu tô viciada nesse primer. Que deixa a pele com uma textura muito boa, bem bonita. E aí eu vou passar corretivo, um pouco de iluminador, blush e rímel. Isso é só isso. E vou passar um gloss também. Essa boca tá bem branca, descascada. Minha boca tá sempre ressecada. E com esse calor,
ela queimou muito ainda. E olha que eu uso aquele Bepantol com proteção solar. Dizem que o fator de proteção é 50, né? Mas enfim, vou colocar aqui eu me arrumando bem rapidinho pra vocês. Prontíssima, coloquei acessório, sapato, cinto. Que age foi tão boba, tá vendo? Que não cobriu nem nada, assim, só deu uma amenizada. Vou colocar aqui na luz, ó. Só deu uma amenizada nas olheiras, tá vendo? Mas não foi pra cobrir, não, foi só pra dar uma uniformizada mesmo no rosto. Pronta para essa segunda-feira de trabalho, que ainda está fazendo calor, não tanto quanto na semana passada, mas. Ainda tá quentinho. Cheguei em casa, já almocei. Acabei de escovar meus dentes. Agora eu vou trocar de roupa. Vou colocar, gente, acreditem, um pijama. E vou deitar um pouquinho. Hoje eu acordei muito cedo, mas não foi porque eu quis, foi muito espontâneo. Acordei, não era nem 5 horas da manhã. Então vou descansar um pouquinho agora. Tirar um cochilinho, se eu conseguir, pra ir trabalhar. 12h30 eu pego de novo lá, né, na escola. E eu já trocaria de roupa mesmo, porque agora à tarde eu vou pra academia, né? Então, apesar de eu estar com muita dor aqui assim, ó, no ombro, no pescoço, descendo pro ombro. Eu acho que é uma dor de tensão, ou sei lá, deitei de mau jeito, dormi, enfim, não sei. Tô com dor, mas mesmo assim eu quero ir pra academia. Aí eu vou tirar essas coisas aqui pra deitar. E depois eu vou vestir uma leg, né? Eu coloco o uniforme mesmo, levo uma blusinha mais fresquinha pra trocar, pra treinar. E vai ser isso mesmo. Agora eu vou falar pra vocês como que foi a aula de hoje, né? Semana de prova, gente. São as últimas provas desse bimestre, que é o último bimestre do ano. Então, final de novembro, cara, tá acabando mais um ano. Esse é o meu segundo ano como professora. E eu posso dizer pra vocês que tem muita coisa que a faculdade não te ensina, viu? Mas vamos por parte. Primeiro eu vou falar pra vocês como que foi a aula hoje. A primeira aula, prova, eu fiquei numa turma, os dois horários. Fiquei supervisionando os meninos quando eles finalizavam as provas. Aí, quando finalizaram, eles ficaram lá, né, de boa na deles. E eu fiquei lá na sala com eles, claro. Depois disso, nós tivemos intervalo e aí eu voltei. Na nossa aula, eu até filmei um pedacinho pra vocês. Conversamos um pouco sobre literatura surda. Aí eu mostrei uma história na versão adaptada, né, pros surdos. Onde os personagens principais são surdos, da Cinderela lá. E eu mostrei no YouTube, contando a história. E a gente falou um pouco sobre literatura surda e sobre a escrita de sinais, né? A escrita da língua de sinais. E aí, expressões, como que a escrita, o desenho, tipo isso aqui que eu vou mostrar pra vocês. Como que a representação, né? A escrita, ela tem expressões manuais e não manuais, enfim. É bem complexo, é algo que eu tô aprendendo agora, então não consigo dissertar pra vocês, assim, de forma muito fluente, explicar o que é cada coisa. Mas a gente conversou um pouquinho sobre isso na aula, só pra título de curiosidade mesmo, assim, dos meninos, eles saberem que existem, né, essas coisas, que existe esse projeto de escrita de língua de sinais, que ainda não é oficial, que existe meios dos surdos chegarem às literaturas, apesar de ser muito, mas muito limitado comparado ao que nós, ouvinte, que lemos o português, conseguimos, né? Enfim, mas foi uma aula bem interessante. No final a gente fez um exercício de interpretação também, em língua de sinais, foi muito boa. E o que eu quero dizer para vocês, que a faculdade não ensina. É muito complicado você ficar horários seguidos numa turma de crianças que são muito agitadas. Elas são muito animadas, elas sempre têm
algo para fazer, elas estão sempre pensando em alguma coisa, sempre conversando com o outro, sempre levantando da cadeira. Ora eles estão num grupo sentado no chão, ora eles estão no canto da sala. É muito difícil você se controlar a turma, você ser firme. E um princípio que eu procuro sempre seguir quando eu estou na sala de aula é: eu não quero de jeito nenhum constranger meus alunos ou deixá-los, humilhar eles de alguma forma, por causa do meu tom de voz ou do jeito como eu falo com eles, entendeu? E você não aprende na faculdade, não tem um curso de como controlar a turma, ser firme, ser amigável, sabe? Não, ser firme e não humilhar seus alunos. Ser firme sem ficar ameaçando seus alunos o tempo todo. Controlar seus alunos, fazer com que eles te respeitem, sem toda hora ficar ameaçando levar para alguém que tem mais autoridade que você dentro da escola. Isso aí você não aprende na faculdade, você vai pegando o jeito com o tempo, com os anos. E eu acredito assim que agora é que eu tô conseguindo fazer isso bem. Até porque esses meninos, eles são assim, uma prova de fogo, né? Agora que eu tô conseguindo fazer isso. Tô conseguindo controlar eles. Eu tô conseguindo fazer com que eles fiquem mais quietos, sem precisar gritar o tempo todo. Na verdade, eu detesto gritar, eu nem consigo, minha garganta não dá. Mas sem precisar ficar falando alto, sabe? Alterando a voz, ou ficando, fazer um tom mais bravo, mais severo, assim. Só ser firme, sabe? Ter uma certa delicadeza, ser meigo, que é ter uma delicadeza no falar, mas ser firme falando. Isso é uma coisa que você não aprende, que você vai aprendendo com a prática e que você tem que aprender. Eu tinha muito esse conceito de ser uma professora amigável, só que não funciona para todas as faixas etárias, tá? Se você trabalha, de repente, com um público mais velho, igual eu trabalho com os adolescentes do ensino médio, um horário à tarde no meu dia é diferente. Eu não preciso ficar chamando a atenção o tempo todo, vocês me entendem? Mas com os meninos do quinto ano, que são mais imaturos, até isso aí, gente, você só aprende na prática, você não vai aprender na faculdade também. Como que lidar com cada faixa etária de alunos? Os que têm 10, 11, 12, 13, entendeu? Porque é muito diferente a criança que tem 11 anos da criança que tem 17. Então, você precisa praticar, né? Só na sala de aula, só com o tempo mesmo que você vai conseguir. E nem culpe a faculdade por não aprender isso. É porque realmente não dá pra ensinar isso, não dá pra aprender isso de outra forma, a não ser na prática, na escola. Já falei demais. Eu vou descansar agora um pouco e logo mais, 2h30 tem aula. Vou gravar aqui um takezinho falando que eu vou no mercado agora. Nós vestimos roupa pra ir pra academia, mas eu não tô muito bem não. Tô com essa dor aqui no meu pescoço aqui. Tomei remédio, melhorou, mas não tô 100%. E como eu preciso ir no mercado, porque a gente precisa do cachorrinho no meio da... A gente precisa comprar muita coisa lá pra casa, então já vamos resolver isso logo. É bom que o resto da semana já fica mais livre. Cheguei, gente, no mercado. E ai, tô toda descabelada. Parece que agora o tempo deu uma fechada, sabe, pra chover? Comprou, assim, coisas básicas, né? Café, farofa, arroz. Aí tem uma pipoquinha ali, um biscoitinho, um bombeirinho assim. Aí coloquei as verduras ali, que eu vou limpar e pôr na geladeira. A Júlia já levou uns negócios lá pro banheiro. Vou comprar papel higiênico, uns produtos de limpeza também, a gente já guardou algumas coisas. Eu vou terminar de guardar isso aqui agora. Acabei de tomar meu banhozinho, lavei o cabelo. Lavei assim, mas amanhã vou treinar, vou suar todo o cabelo. Amanhã é o pior dia de treino que tem. A gente se cansa muito, a gente soa muito. Mas tá valendo. O importante é que agora eu tô limpinha, cheirosinha, tô fresquinha. Eu tenho um compromisso agora, mas vai ser aqui no computador mesmo. Então, quando eu terminar, eu vou poder fazer minha janta, jantar e dormir. Mas eu vou mostrar pra vocês, tá? Hoje quero ver se eu faço, assim, bastante legumes pra gente jantar. Eu tô sentindo que eu tô... O ônibus passando lá embaixo.
Tô sentindo que eu tô muito inchada e eu tô precisando de comer fibra. Então, vou fazer bastante legumes, vou fazer uma saladinha pra gente jantar e vou fazer uma carninha de porco assim no estilo bifinho. Aí eu mostro pra vocês. Aí depois que eu jantar, assim a gente finaliza aqui o nosso papo. O que eu ia mostrar, mas eu fiquei até com um pouco de vergonha agora. Gente, ficou grande o prato, né? Mas, ó, tem anguzinho, tem abóbora, tem cenoura, tem pepino, tem um arrozinho com feijão aqui embaixo e tem bastante cebolinha nessa carne aqui. Ficou grande, mas tá saudável. Gente, terminei tudo que eu tinha pra fazer. Agora eu vou dormir. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Curte, compartilha, se inscreve aqui no canal e a gente se vê no próximo. Tchau! Don't leave me here.